Eu acredito que se a segunda vez que a gente está aqui votando nessa situação no plano cultural, só indagando aqui que é interessante, presidente, que se dê uma analisada para saber exatamente o que é que está acontecendo, né? Porque tenho certeza que essas palavras, senão capoeira não caiu, né? Você está falando aí. Viu? Só para. E ressaltar a importância da capoeira na cidade, no município, não só na questão da disciplina da maneira que você falou. Enquanto está existindo a capoeira, está tirando os jovens da ociosidade da vida. Então, desde já, parabéns. Hoje eu tive até a oportunidade de ouvir isso de um aluno meu da capoeira, que para vocês que fazem parte da política aqui, vocês viram esse menino crescer. E hoje ele estava nesse instante relatando ali para o Paulo Mangaio e para o meu amigo Natal como foi a vivência dele. Ele era um menino que sempre foi criado por dois pais corajosos, simples e agricultores, que viver a vida para proteger esse menino. E ele estava dizendo que ele veio de uma área perigosa da nossa cidade, ele juntamente com os amigos dele. E esses amigos hoje, alguns estão mortos, outros estão presos, outros estão até foragidos. Hoje foi essas palavras que ele falou ali. Mas ele mudou a vida dele. Esse menino preferia vir do colégio dele e ir para dentro do quartel da Polícia Militar aprender capoeira. E hoje ele me chamou novamente de pai, porque eu sou o segundo pai dele. Esse menino é aquele advogado novo que está ali, o Juan. Tá certo? Isso é o que mostra a capoeira a todos os senhores e senhoras. Confie em cada professor de capoeira que tiver cuidando do filho seu, que ele vai ser futuramente o representante para a cidade de vocês, tá certo, professor? Pois não. Eu queria aqui lhe falar. Eu tenho uma admiração muito grande pelo seu trabalho. Obrigado. De muito tempo que eu lhe conheço, tem mais ou menos 20 anos. Isso. E você faz um esforço muito grande pelas crianças nesse trabalho e está tirando eles das coisas ruins, das drogas, de algumas coisas, incentivando eles numa cultura que está melhorando o estado de vida dele. Eu admiro muito e parabenizo. Parabéns. Só passo aqui dizer que todo esse trabalho que ele faz é só de recurso próprio, né? Né, querido? Por isso que eu abrilhantizo o seu trabalho, porque você depende e não depende. Depende para ajudar, mas se não tem, continua indo o trabalho. Uma salva de palmas para o meu filho. Não pode continuar as palavras. E para terminar, agradeço novamente aos senhores aí por ter votado a favor em nome da nossa cultura, em nome da capoeira de Tianguá. Tanto eu como representante, e representa todos os grupos aqui nesse momento, não represento só a esse, representa a capoeira, agradeço mesmo a todos os senhores aqui. Muito obrigado mesmo. Meu amigo Natal, ele pode vir aqui falar para dar uma continuidade nisso aqui, tá ok? Natal, Pronto. você aproxima aqui, pega o resto do meu. Tá vindo. Só que eu queria pedir ao querido prefeito para a gente tirar uma foto aqui junto com os vereadores com o projeto. Não, mas você pode ficar aqui, pode. Não, foto só quando terminar a sessão. Boa noite a todas, boa noite a todos, né, os moradores aqui da Pindobaba, de Cruz, as comunidades vizinhas que estão por aqui. Em nome de vocês, eu cumprimento o senhor Netinho, presidente, eu esqueci o nome de batismo, os senhores e a senhora vereadora. Eu estou falando aqui primeiro enquanto representante do Conselho Municipal de Política Cultural de Tianguá, do qual estou, por enquanto, como diretor-presidente. Depois eu queria fazer uma fala enquanto cidadão tianguaense e enquanto suplente vereador, que tenho o maior respeito por essa casa e por todas as conquistas que a gente vem conseguindo realizar no campo da cultura recentemente. Uma questão de ordem que eu acho que é importante, que deve habitar o pensamento de qualquer pessoa que ocupa um cargo público, seja legislativo ou executivo, é que ele está representando um lugar. Esse lugar tem pessoas das mais diversas formas de se expressar, de viver, de existir. E se existem essas pessoas diferentes, essas populações diferentes, elas têm que ser atendidas, tá?
Se a gente tem uma população de idosos, ela tem que ser atendida. Se tem uma população de crianças, ela tem que ser atendida. E se tem uma população de cultura, de artistas, de pessoas que trabalham com isso que a gente chama de arte e cultura, elas têm que ser atendidas, né? Na sua dignidade e na sua amplitude. E a gente vivenciou, vou tentar ser o mais breve possível, algumas retaliações para algumas dessas populações que trabalham com cultura quanto à votação do Plano Municipal de Cultura. Né? Essa casa ela tem uma dívida com Tianguá. Ela excluiu do Plano de Cultura todas as referências à população LGBT e todas as referências aos povos de terreiro, as pessoas que têm um jeito diferente de se contatar com Deus, que têm uma fé diferente dessa fé cristã, que no fundo não é nem tão diferente. E aí, no campo da legislação, isso não pode, porque a gente tem uma política cultural sendo construída a nível nacional, a nível estadual, onde essas populações são atendidas. Então, quando a gente soube da exclusão da capoeira do Plano Municipal de Cultura, a gente tomou um susto porque não estava no texto que veio para essa casa. Né? A gente ficou sem entender, teve um burburinho lá no conselho, porque achavam que fosse um conselho que tivesse tirado, depois acharam que foi a secretaria que tivesse tirado, e assim, tem um mistério. A gente não sabe, a gente não pode afirmar, né, quem foi que fez isso. O que eu queria dizer com isso é que essa casa tem um papel e eu acredito que ela vai cumprir esse papel de ser sensível, de aprovar esse projeto. E aí eu não posso deixar de mencionar, pelo momento que esse município vive, que a gente tem uma população grande de trabalhadores da cultura que geram alegria, que geram sentimento, que fortalece o sentimento de pertença, que faz a gente de Tianguá se sentir orgulhoso por ser tianguaense, pelo trabalho que o capoeirista faz, pelo trabalho que a galera da música faz, Ângelo, pelo trabalho com o cinema que a turma faz, pelo trabalho do Paulo, que já pode ser considerado cidadão tianguaense, o outro Paulo que está ali, os demais músicos, enfim, todos os artistas. E o papel da Secretaria de Cultura, entre outras coisas, é criar as condições para essas pessoas trabalharem. E o papel de vocês é dar o subsídio legal. Quando a gente chega com o Plano Municipal de Cultura aqui, a gente está fazendo parte do trabalho que deveria ser feito por vocês. Tá? Então, a minha fala é nesse sentido de sensibilizá-los quanto a isso. Então, a gente não pode excluir e tirar condições de trabalho e recursos de grupos que já conquistaram isso. A gente tem que ampliar isso. A gente está construindo uma política pública para a cultura que está engatinhando e ela vai se desenvolver, porque ao passo que essa política vai se construindo, a gente vai se fortalecendo. Infelizmente, a gente tem um sistema político onde a gente é visto apenas como voto. É como se cada um de nós não tivesse rosto, é só um título. Infelizmente, né? A gente sabe disso e a gente, enquanto povo, compra esse jogo. Tá? Eu parabenizo a Câmara, essa casa inteira, por esse momento de deslocar a sessão da Câmara para cá. Eu acho que isso tem que ser feito mais vezes. São duas vezes por ano. Bom, Natal, por mim, eu fazer um tour aqui no Tianguá todinho. É interessante. Mas eu estou fazendo isso no tempo que eu acho que eu vou ficar aqui como presidente da Câmara. Mas sou permitido quantas quiser. Parabenizo, porque assim, Natal, as pessoas... Também só para ressaltar que nas sessões itinerantes que tem, que existe no município, pela lei, os vereadores tinham que receber uma remuneração pelo deslocamento. E todos nós abrimos mãos desse deslocamento. Eu acho mais do que justo. Inclusive funcionários também. Funcionários também. Eu acho mais do que justo, né? Acho que é justo. A gente já paga tão caro por tudo. Né? A gente trabalha 7 meses por ano para pagar imposto e a gente não tem esse retorno à altura. Então, assim, eu parabenizo por essa iniciativa e eu torço para que ela se amplie, mas, ao mesmo tempo, eu posso deixar de fazer uma crítica quando eu percebo que, pelo momento político, que a gente, eleitoral, na verdade, que esse município atravessa, uma sessão como essa, que deveria escutar as pessoas daqui, ela se transforma num comício, onde a gente tem falas incoerentes, e não posso deixar de falar isso. Tá? E aí, para o campo da cultura, não posso deixar de falar também que a cultura nesse município